É isso aí, Jurássicos. Agora nós vamos enfrentar pinguins. Fala, Jurássicos! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje, eu trago aqui pra vocês a continuação de Lego Batman The Videogame, galera. Estamos agora numa fase de neve. Se bem que a outra também, umas atrás aí, também já tinha... Sai daqui, cara. Deixa eu bater. Deixa eu pegar as coisas aqui, cara. Sai, sai, seus estimó. Isso, aqui tem um negócio de vidro, Jurássicos. Eu acho que com aquela arminha... Nossa, eu vou morrer. Tananana. Vai o Batman, fica eu, né? Aqui dá pra plantar alguma coisa, hein, Jurássicos? Olha, uma cenoura. Muito bom, muito bom, muito bom. Ali tem um carinha tirando na gente, mas antes a gente tem que vir e pegar aquela roupinha de voo do Batman. Pega aí, roupinha de voo, é importante. Quase que eu caí ali, não era pra mim ter caído ali. Roupinha de voo na cabeça. Deixa eu descer aqui e dar um espancalete. Ah, não dá pra mim espancalete o cara. Eu vou morrer exalete daqui a pouco. Vai, Batman, vai, Batman. Cara, o Batman com essa... Nossa, o cara me deu um chute que eu voei, Jurássico. Isso aqui é uma máquina de alguma coisa, hein, cara. Se eu não me engano, a gente vai congelar aquele lago ali, hein. E o Robin e o carinha estão se pegando ali ainda. Tá, mais um negócio pra plantar aqui. É o segundo de três, então esse é importante. Ah, tem um bote ali. Ah, eu preciso fazer o bote pro Robin poder passar, porque o Robin não tem roupinha de voo. Vamos encher aqui o bote. Opa, caí errado. Tá, antes deixa eu pegar as moedinhas. O Robin consegue se virar ali. Ah, já até passou já. Não dá mais nada? Não, não dá mais nada, que pena. Lá em cima vocês podem ver que não dá pra pegar, né, Jurássicos? Então, não vou nem perder tempo tentando pular lá em cima. Essas moedinhas dá pra gente catar. Deixa eu ver o que tem pra cá. Nada. Nada, nada, nada. Eu vou ter que voar? Sério mesmo? Eu tenho que passar pro outro lado voando? Não. Então tem como entrar aqui, cara. E agora? Ruim é que o Batman é muito ruim, cara. Deixa eu ir com o Robin, deixa. Não, deixa eu ir com o Batman. Cara, ah, aqui dá pra destruir. Ah, dá pra destruir. Muito bom, hein? Mas será que vai resolver o nosso problema? O que que o Batman tá fazendo, gente? É um freezer? Opa, um aquecedor. Ah, agora tá explicado agora. Deixa eu tirar aquele coisinha que tem ali. Agora... Eu entendi, Robin. Onde tu queria chegar. Mas deixa eu vir aqui catar umas coisinhas aqui antes, né, cara? Que deve ter um monte de moedinha azul escondida aqui. Ah, vixe, sabia que a gente ia conseguir Super Hero rapidamente, Jurássicos. Deixa eu só eliminar esse camarada aqui que tá enchendo o saco. Pula aqui em cima. Eita, beleza. Agora a gente desce aqui. E tem um monte de moedinha. E tem um negócio pra gente puxar aqui, Jurássicos. Não, quase não dá pra ver, cara. Sacanagem. Tá, deixa eu já mudar pro Batman aqui. Eu acho que eu não vou conseguir pegar ali. Eu espero que o Robin consiga subir ali. Tá, seja era. Deixa eu libertar a menininha aqui. Tá precisando aqui do Batman para resgatá-la. Já achamos uma... Ai, não quero cair, cara. Uma gruta. Aqui tem um terceiro coisinha. Mas tem um monte de coisa pra gente explorar aqui, Jurássicos. Nasceu mais um negocinho ali. Deixa eu plantar esse aqui pra ganhar. Eita. Aê, nosso primeiro dessa fase. E a minha bateria já foi pro saco. Desculpa o corte, Jurássicos. Acabou a bateria bem na hora, velho. Sacanagem. Aê, mais um. Não, era pra ter caído, seu ser insignificante.
Tá, deixa eu puxar esse cara aqui que vai ser difícil ele vir pra cá, cara. Não sei o que acontece com o Robin, ele tem algum problema de... Pronto, agora vem cá, Robin, não foge daí, cara. Mulher, gato e pinguim jurássicos. Nós só vamos ter que enfrentar os dois só. Ali tem um negócio ácido, não dá pra gente ir ali. Ai, eu consigo. Ah, dá pra pular aqui. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí que eu entendi, calma aí. Primeiro deixa eu espancar a mulher gato aqui. Vai pra lá, mulher gato. Tu também sai. Agora eu entendi o esquema. Ai, passei! Não! Eu passei! Não! Calma aí, calma aí, calma aí. Lá vai nós. Parou, parou, parou. Isso. Beleza. Aí. Pra cá, tem mais alguma coisa? Ou tem um negocinho ali em Jurássicos? Pena que eu não chego ali, cara. É muito alto. Será que eu morro se eu cair lá, Jurássicos? Tá, tem um monte de negócio aqui. Vamos tentar entender o que a gente tem que fazer. Não entendi. Não tenho a mínima ideia o que eu tenho que fazer, Jurássico. Só vou espancar a mulher gata aqui. Ela vai sair correndo, beleza. Sai tu. Tu também sai, seu feinho. Adiantou alguma coisa? Ah, ele tomou choque. Um coração só. Sacanagem. É... O que esse pinguim faz, gente? Onde é que ele vai? Ah, tem que trazer os pinguins pra cá, Jurássico. Será que é isso? Acho que não. Eu ainda não entendi o esquema, tá, Jurássicos? Ah, tá. Agora eu entendi o esquema, Jurássicos. Aquilo ali dá a ordem para os pinguins. Ah, agora tô ligado. Beleza, não é complicado não, Jurássicos. Até que é simples. É meio trabalhosinho, mas é simples. Ah, cara, tu vai ficar tirando em mim? Sério mesmo, velho? Sacanagem. Tá, aqui é o Batman Bumerangue. Destrói aquilo ali, pega aquilo lá. Vai tomar choque aí, pinguim. Acho que aqui já tá bom já. Pinguizinho vai bater ali e vai pra cá. Deixa eu ver. Opa. É, faz sentido. Era isso que eu queria fazer. Não, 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 não. Ah, ele saiu do lado errado. Calma aí. Ei, ei. Droga. Deixa eu espancar todo mundo aqui. Calma aí, não priemos cânico. Sai daqui, mulher gato. Mata esse camaradinho que tá incomodando o Robin. Eu só tô com um coração, cara, sacanagem. Tá, eu abri algum lugar aqui. Aí, deixa eu já pegar esse todo aqui. Já posso destruir? Não posso destruir ainda. Tem que vir mais pra cá. Aí, agora eu posso. Aí. Deixa eu dar a bater de todo mundo ali. Eu posso empurrar pra cá? Não, só pra lá. Beleza. Tomou o choquezinho aí, ô. Aí, começa a atacar os pinguins aí, tio. Não, ele voltou. Não entendi o esquema ainda, Jurássicos. É. Foi lá, entendeu? Sai todo mundo. Eu tô destruindo isso aqui, mas não tenho ideia do que é essa peça aqui que eles botaram aqui embaixo. Não consegui decifrar o formato. Tá, pra chegar ali é só fazer meio assim. Será que o pinguim já vai? Eu espero que já, Jurássicos. Acabar com aquilo ali. Tirinho aqui e tirinho aqui. Pegar as modinhas antes que elas sumam.
Vai tomar mais um choquezinho na cabeça. Vai, taca pinguim, ô. Senhor pinguim. Não. Tem que ser mais um cadinho pra cá. Vai, bate, vai lá, vai lá. Isso, vai lá, pinguizinho, é tu. Ah, já é, Elvis. Já deixa eu destruir isso aqui, já. Desligamos a máquina dele e o cristal tá lá dentro. Vocês estão vendo, Jurássico? Nossa. Não sei se eu morri porque eu tava com o coração só. Cara, bater na mulher gato e ter que esperar esse malditinho aqui é pra acabar. Sai, cara. Calma, pinguim, eu nem destruí tua máquina ainda, cara. Que... aí, beleza. Agora... ah, dava isso. Interessante. Calma aí, pinguim. Deixa eu primeiro fazer a minha aqui. Pegar o que eu preciso. Desce daí, filho, desce. Toma, toma, pinguim. Toma na cabeça, pinguim, toma na cabeça. Só tem três coraçãozinho. Cara, não morresse ainda, velho. Sério? Então, a mulher gato. Sobra pra ti também. Desce aí, velho. Desce aí. Isso. Já começa tomando. Toma porrada. Ah, cara. Vamos terminar logo. Desce aí. Isso. Aê. É isso aí, Jurássicos. Pegamos o pinguim e a mulher gato de uma vez só, cara. Eu espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Não esquece de dar aquele joinha e favorito para me ajudar na divulgação do vídeo. E até o nosso próximo vídeo. Valeu, Jurássicos. Até mais.